Estou de volta ao vivo para toda a região e olha só, gente, hoje completa um mês que a nova lei do farol aceso durante o dia nas rodovias do Brasil está em vigor, viu? E pelos números, os motoristas parecem aí estar mais conscientes, pelo menos na região de Araçatuba. Da primeira semana de fiscalização, em julho, até a última sexta-feira, dia 5 de agosto, a Polícia Rodoviária de Araçatuba registrou queda no número de multas aplicadas na região. Foram 211 autuações nos primeiros 7 dias. E na semana passada, elas despencaram para 106, uma queda de 50%. A lei do farol baixo ligado entrou em vigor no dia 8 do mês passado. A multa para quem esquecer da nova regra é de R$ 85,00, além de 4 pontos na carteira de habilitação. A medida tem o objetivo de dar mais segurança aos motoristas nas estradas e evitar acidentes. E olha, é importante lembrar, gente, que tem que ser o farol baixo que vai ficar ligado durante o dia. É o mesmo que a gente usa durante a noite, viu? A lanterna não tem efeito aí para as rodovias, então quem tiver com a lanterna também será multado, como se não estivesse com nada ligado.